This video is brought to you by G2A.com. Olá, eu sou o Spencer, estamos aqui de volta para mais um vídeo e desta vez estamos aqui a jogar CSGO competitivo. E vamos lá ver como é que vai correr aqui no Mirage. As filhas da puta estão a falar e vamos lá ver se vão apanhar no cozinho. Vamos lá ver. Eu nem lhes vou dar mute, nem lhes vou ligar. Vamos lá ver como é que vai correr. Digo em boas. Se quiser CS, cheat way, dá-me link no sistema quase só passarem por lá. E temos de ganhar estes filhas da puta. Mãe, estou nota B. Sem insulto, sem insulto. Filhas da puta. Eles não me respondem, não me estão a ouvir. Ah, meu fogo, mano. Eu estou com dor de cabeça. Olha, pega. Olha, entra, entra. Isso é barba. Easy. Não faças é. CT. Toma, CT. CT. Toma, CT. E eu ia chinar. Foi uma bala. Ias. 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 Risky. Mesmo, risky. Querem ver? Yes. Vamos ver. Não, um rastrozinho B. Não vou estar à espera. Como é que aprendeste isso, me smash? Pá, não sei, mano. Olha, esta flash aqui por cima. Vou flashar outra. Tem outra flash, bora. Há um apartamento. Kitchen, kitchen. Planta, planta. Tens um apartamento, já o último kit. Venturas. Fica à esquerda, à esquerda, à esquerda. Ei, ei, ei. Amei seu show. Hã? Olá, aventuras. Double click! Olha uma pausazinha, foram legais, filhos da puta. Alguém quer a double? Me, man, me. Eu tenho dinheiro para comprar. Queres comprar? Eu vou comprar, eu. Che, vais comprar a W? Queres smoke short? Bonitos óculos, meu smoke. Obrigado, mano. Gostas? São da raiva? Escala, tá saindo. A sério, mano? Vê. Olha aí, não vês em pequeninos e raiva? Mas já não tens caracóis? Tenho, tenho. Ai, tens, tens. Viste? Tá, um pequenino. Dá muito nos gajos. Fofinhos. Não, deixa-os falar. Eu gosto de os ver a falar. Depois vais te distrair, não vais ver. Eu gosto de ver a falar, mano. Estou a levar 2-0. É assim mesmo, mano. Não, não, não responda, não responda. Deixa-os falar. Não respondas, Uni, foda-se. Levas-te o com a smoke. Não, posso responder, mano. Que ele esteve cheio. Vamos lá ver. Que ele esteve cheio. Anda a buzo, coca. Let's go, let's go. Smoke shot. Eu vou guardar as Zeus para matar alguém. Estão a rushar todos. Bem. Ah, bem, qualquer um perder a flashback. Ei, foda-se, a site. Site. Panta, panta. Olha para o CT. Cuidado, pá. Mais jogar. Tens uma AK na sanduíche, acho. Já não dá. Já foi. Uni. Ah, tens op. Eu ia perguntar se querias op. Obrigada. É fixe. Eu estou a meter das cabeças. Uni, queres ver uma cena fixe? O quê? Tenho pack. Nunca vi. Leva, leva. Tentar picar a
aventuras. Deixa-me a cara, já. Tem alguma coisa fixe de nele? Ele de nele. Fica lá, amigo. Oh, oh, manda se mal, tá aí. Ai, vocês estão lá. Sim. Ele não viu a bomba. Claro que não. Aqui entra. Tipo, yeah, façam aí barulho para coisa entrar mais. Tipo, para a coisa já nem vou. Coisa. Poco. Está um underpal, se achou. Um já foi, cuidado underpal. Ou no cantinho, cuidado cantinho, já. Puta flash, mano. Andar, andar. Underpal, assim, andar. Andar, andar. TCT. A double CT. Connect, short, short CT. Estou bem cá, desculpa. Era bem. Plantaste, é bem. Tanto tempo para dar de fuse e kit, não se compra ou nada. Houve 190 disparos nesta ronda. Toda a gente quer saber. Como já deu, pai, nervo-me já, contexto nervoso muito elevado. Falo sempre sistema nervoso porque é impressão. Eu não tenho spam. Não, posso, graças. Não tenho spam. Estou a bloco. Oh, meu Deus, isso. Não queria passar, o Jota estava atrás de mim para eu recuar. O Jota? Sim, tu. Querem ir? Flashback. Tem um mix, Andrew. Estou flashado. Eu parei um mix, a apontar a tua. Ninguém? Tá aqui, dá muito. Mas tens outro. Eu já tenho um pulador. É pelo menos mais um lá, então. Espera, espera. Um outro. Tão short. Mish, olha o meu. Oh, sério. Coca, não podias ter entrado. Vou ficar agora à boa. Rip Cocan. Querem dar aqui? Cocan tem dinheiro. Nós temos dinheiro para forçar. Pois, já, eu estava a ver, nós temos dinheiro para forçar. Querem forçar? E o único Cocan. Forcem todos. Vou sozinho no Palace. Sozinho não, que eu vou contigo, é melhor. Não tenho medo. Eles também não. Ah, Jota, vens muito comigo. Caga, caga, vamos lá. Vou flashar uma. Eles estão a rotar. Está lá uns escadas. Aventura, foda-se. Qual é que Palace, meu? Estamos doentes. Vou puxar Palace. Tem escadas. Tem escadas, CT escadas. Matei duas escadas. Mas tem outro. Tem outras escadas. Menos 99. Foda-se, como é que é possível? Mete smoke CT, Jota. Mas
sei mal. São 3 já. Além de... Pô, além de 3, 3, eu a falar. Temos que foder estes gajos. Olha para isso, 99, um ter dado e outro. Ok. Eu dava a raspe. Esperem que eles vão. Não, primeiro. Acho que logo fico mal. Estava a andar. Não, mano, olha-me isto. Foda-se. 24. Estava. Ixi, já tens dois. Tens dois, Juni. Mas, limão. Vocês têm de entrar todos para cima do gajo. Como é que é possível? Cavalo. Mas vai rodar rápido, não é? Morrerem um de cada vez. O meio está a clear. Está devagar, mas não salta. Oh, mano, olha-me isto. 87, 4 hits da capa. Eu mando a primeira flash de pica, chama-me meus três. Tem uma janela do lado ali. Foda-se. Stairs. Olha, só tiro vida, não os mato. Caiu um dois a sua. Foda-se, mijosos de merda, filha da puta, criança do caralho. Eu só falo. Olha o barulho, olha o barulho. Sou Ed, short. Short eu ainda. Conecta. Estão três gajos. Como é que estão três gajos no meio, mano? Já estavam a olhar para mim, filha da. Vamos lá, damos o de lá. Ventura. É uma Tech 9, amigo. Já chegou. Let's go, let's go. Demos um full tipo tecnológico com smokes. Deixa-me comparar aqui. Oh. Tens que fazer mais. Tenho. Tens smoke stairs que é smoke city. Como é que é smoke stairs? Não sei smoke stairs. Sabes smoke alguma coisa? Olha, sei aí, que aqui. No cantinho e apontas lá para aquele cantinho da torre. Para a ponta, de fora. Está aqui. Está a puxar, está a puxar. I'm throwing smoke. Calma, calma. Eu
tá louco, tá solto. Ixi, que azar. Era bem. Foi embora, foi embora. Eu queria ir. Deixa eu ver. E o nível vai dar. 1 minuto e 35 de smoke já. Eu já estava, esquece. Eu smoke já, Angle Ventura, espero que smoke o CT, ou o Style. E já, eu smoke o CT. Está calado. 1 minuto e 35. Já, olha, pronto. Ele foi mid, ele foi mid. Smoke a tu. Estou a mandar ver contigo, ou burro do caralho? Estou a falar para o Ventura. Tenham calma, foda-se assim não. Mas é para o caralho. Puxa o rampa, Ventura. Mas já está fora. Eu disse-te. Eu pensei que eu ainda não tinha puxado. Assim tanto. Pica, o pico, ele tá aí. Cata, puxa, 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 puxa. Tá um rampa, vem. Tá no tiro. Tem uns dois, tá lá. Tá rápido aí, pá. Tá sorte, tá 10, fala-se. Chota. Smoke a shop. Tens a bomba, Bento. Smoke! Pala está smokeado. Tava de brilho. Calma, Coca. Vou flashar. Vai estar em baixo de tiro. Filho da puta, tá lá. Na linda, lá direito. Tá na janela, foda-se, escampado de merda. Janelão. Estão aqui. Ander. Eu mandei-lhe nele. Os gajos estão bem esquisitos. O filho da puta do terceiro saiu. Abaixo! Que full foi aquele que o gajo deu? Palace! É ele, é ele. Ah, ok. Tens um CT. Smoke CT. CT janela, CT janela. Não tem CT. Tá sur. Janela sur. Dá pré, Cocan, dá pré. Tá na jungle. Pega o. Ele já tem, não tem já. Para mim, pega para mim. Oh meu Deus. Eu não vi. Não, eu ia tirar a print e depois sempre mandei tirar para lá dele. Eu sou mais esperto, cara. Anda comigo, Venturas. Ah, vou lá, mas falas no jogo ou da Idarim ou o quê? Olha-se. Vou flashar.
Calma. Ai, mano, esse moco chega ali, meu. Bomba tá aí pra demais. Ok, ok. Eu tô aqui a fazer barulho. Short. Yeah. Planta, planta. Tens umas escadas. Eles vão comando ao kitchen. Kitchen. Puxei o lado esquerdo da short. Kitchen avançar. Tá, kitchen. Então, short tá, da devil. Short da backside. Short da devil. Tá, kitchen, kitchen. Backside. Entrei. Short da devil. Não pique, não pique. Puxei, puxei. O gajo já tinha o apel vazão. Vai jogar. Alguém precisa de drop. Compra op, compra op. Já. Toma, Mish. Eu tô trocando. Era... Ah, ok, não compraste, ok. Era até me assustei. Cuidado que tens sempre um. Eu estou lá, acho. Vou flashar. É por isso que eu ganho mais aí. Calma. O quê? Ah, tá no jungle. Tô site. Tu tá chegando? Oh, miss. Não, não, não. Vai, vai. Esse não é claro. Eu não tô em cima. Tá lá, tá lá. Short, nice. Tá lá, tipo. Filha da puta. Apanhei eu ali, eu pensava que tinha sido o gajo, o meu chinelo. Tá, conector, conector isso aqui. Conector-me pro. Enfim. Oh my god. Mano, eu pensava que eu ia que tinha sido ele a matar-me, eu ia chinelo. Foda-se. Então foi pena. Eu fui feliz, eu ia vou chinar. Cheguei a unidade a um tiro, mesmo ali a tirar-me pão. Eu tinha dado um tiro no gajo, mas estou a próxima que teu. Estás a ver um gajo cheio de fome com pão na boca, era eu a ir ter com o gajo. E destruir os meus sonhos. Venturas, podes-me dar a drop? Ah não, o Kokan dá, o Kokan está cheio daqui. Não, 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 toma, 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 toma. Obrigado. Não, já, não, tem, não, já, não. Tem, já tem, já tem, já tem. Eu vou picar mais. Vou flashar ali. Não olhem. Tá no lado, vai tirar os olhos. Tá a duzir lá à direita. Morreu. Tá short. Short. Ui! Passou! Ah. Tá à direita. Jungle. Cabral. É esse, é esse. Vem bem. Cuidado, Under, Uni. Entra, entra, Jota. Entra, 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 entra contigo. Tá, sai, tá aí. Aí atrás. Ele sabia que estava aí. Acho que está às escadas. Ai, caramba. Tudo off. Ninguém está bem com ninguém, mas toda a gente diz que o Dal. O Kakan está a dar RR. Ele está aqui. Ele está aqui. Mas apareceu. O Kakan entrou no jogo. É. Devia estar.
tu soubesse a dor de cabeça que eu... Olha, olha o Coca nem entrar no jogo outra vez. Oh Coca! No shit, man! Estou a gravar! Decoys out. Então... Seja as cabeças, mas... Uma mata. Mid, dois mid. Estão a... LOL. Tem mais um. Tá lá. É bem? Eu fui para fora do mid. É. Desculpa. Caralho, mano. O último estava aqui. Estava no meio. Ele vem a correr. Está apartamentos. Outra vez. Se um dia alguém perguntar por mim, diz que nasci para te amar. Vou meio, ok? Oi, oi. O que é que achas de tudo? Fecha. Mano, eu estou morrendo. Ninguém. Yeah? 2A, palas. Foda-se, menos nada. Eras tu que estavas comigo lá? Eu estava na janela. Não, eu estava aí para ver. Era Yuni! Enfim, Yuni! É para forçar? Não, quem foi não. Mano, não beijas ao Claudio, por favor. Descia das cabeças, mano. Eu estou a morrer. Baixa o som. Vai dormir, mais? Olha, foda-se. Ah, é impossível. Isto não sujo o bocado sem som. Mas eu estou a cabeça e está a jogar, mil, né, filho? Não está ninguém B, não está ninguém B. Está em short. Conecta. Foda-se, está outro, Palace. Como é que sabes? Eu não estou a brincar, eu não estou a brincar. Esse foi o que saiu do jogo, por acaso. Esse foi o que saiu do jogo, por acaso. Foi. Ele lá, perfeito. Vamos lá ver o perfil do cabrão. Loritas. Os comentários baleco, leco. Não tem inventário, uma barra de inventário. Vamos dar um reportezinho, o que é que acham? Reportezinho deste vídeo da porra. Eco. Dano. Estou-me a obrigar a puxar de pino vento daqui a bocado para dar um rasgo em cima deles. E eu vou ver a dano. Ah, agora é impossível, só quando o jogo acabar. Ver a dano depois disto. Mas estão a entrar, é muito fácil. Olha-me isto. Mas já vou pular. Ou não vale a pena. Oh, mano, olha, anda. E esses esteves, mano? O que eu estou a dizer, mano? É que a ganha este jogo. Este jogo já está dele. Este gajo. Está nada, tem calma. Não, deixa eu dar, me foda. Não, não. Mais ver. Não me digas que eles vão bem. Se for ainda melhor. Venturas vem e virou as costas, o gajo entra, rapaz. Tens aí, Jânio? Era bem. Olha, o Mano é com a bomba. Meu Deus. Se me chatei, jogo meio. Eu jogo short. Move it. Parte. Smoke. Grenade.
Entras, vou só te salvar. Quer dizer? Quer dizer, não, não pode. Mei, mei, mei. Short, olha para o short, se faz favor. Vem Palace, vem Palace. Cadeira. Tenho under. Vem Palace. Aí, aí, Ventura. Olha, manda, ó, Jota, eu vou guardar. Diz aí o Nick que estou a falar para ela. Aí há pessoal, acho eu. Menos 70, menos 70. Não acredito. Foda-se. Este gajo esteve aqui acampado o tempo todo, eu mando-lhe um tiro e ele vira-se para mim. Obrigadão. De nada. Foda-se. Filha da mãe. Que eu também fui boa, Jota. Quando vocês estavam lá, eu vos mandei mates. Olha, oh, Cocan, quem oh, Cocan não, quem foi para o B, parta aí. Olha o bloco, olha o bloco, olha o bloco. Agora ela que vai ralar sozinho, toma caga. Passou. Short? Provável. Tenho cadeira. Timing, caralho. Tenho cadeira. Yeah. Ele sabe que eu estou a olhar para ele, mano. Olha-me este nojento. Olha-me este nojento, mano. Cuidado com o Nectar, Uni, conecta. Tá, eu já tenho bico. Conecta, Coca. Jungle. Nossa, filha da puta, aquele gajo. Ah! Filho da puta, vem buscar! Jungle, achou. Jungle. Pelo menos para ser. Cuidado, me conecta. Ainda dá para ganhar a moto. O que é que esse caralho está a fazer? Tens uma W à esquerda. Campa aí ao canto à direita. Best win. Deixa em dinheiro. Vai meio coca. Olha, mandou-me Under Palace esses esteves, mano. Under Palace. Rampas. Um ou dois. Mas não acho sei. Que é só um. Conecta, não? Conecta, caralho. Castado, meu velho. Tá direito embaixo. Mal, que eu não consigo ver nada. Esse esteve está a cheitar, provavelmente. Ele saiu do jogo na quarta ronda quando nós estávamos a ganhar. Provável. Muito provável. So we rush it in, or are we go
Battle Scout. Olha, vamos deixar o meio clear, se achou bem. Palace 2. Morto conector. Palace itado. Itado outro. São dois itados no Palace. Está lá, menos 61. Menos 61 e menos 70. Palace. Com média assim. Está lá o outro. Olha, também. Jungle e Palace. Low HP Palace, menos 70. Shield, está tudo bem. Não tirei nada. Olha a virar-se para trás, LOL. Uni, puxa o. Eu ia dizer para puxar o LOL. Obrigada. Eu vou ver agora, vou ver. Eu vou meter flame no Metal Smoke. Eu vou te ouvir no coração. Eu vou te ouvir no coração. Eu não vi ninguém. Eu só fiz a shoulder, não tenho. Quem é que deu facada? Fala-me vocês. Fui eu no jungle. Pera, pode estar. Já passou, já passou. Sai, sai. Dois, mano. Um low HP. Menos 66, um. Deixa. Jungle. Como é que está a jungle? Não sei. Ninguém sabe. A bomba está drop. Não piquem. Está jungle. Só falta um. Não piquem. Está lá a jungle. Jota, manda flash para lá. Está a avançar o gajo. Pico o tu, pico. Sei que tinha top para ir duas vezes. Remember, this is Bandit Country. Onde foi? Aventuras, cuidado que não tem flame, só tem smoke. Smoke foi mal mandada, mas... Pois foi, era suposto caga ficar para meio, cima, não ficou. Caga no meio. Consegues ver onde? Olha, vou flashar o meio, olha aí. O meio parece algo. Olha, é aqui. Provável lá. Fica aí, olha. Oh, mano, vem picar, mano. Palace. Calma, calma. Isso é sandwich. Está a olhar para ti, está a olhar para ti. Ele vai dar o fake plant. Ou vai vazar. Não vai vazar para mim. Bem jogado. Fica uma mal. Ei! Quase. Eu não. Deixa-me em meio, Jota. Cuidado com o HB. Não tenho flame. Tenho o smoke. Meto lá. Não, não tenho nada.
Quem está comigo aqui? Desapareceu. É FG. Tá bench, bench. Calma, calma, pera aí, Coca. Tá não, não. Tá, tá bomba. Backside. Calma. Olha misto, mano. Tá a menos 50. Pega a pistola. Ai, Jesus. Mano, tirei 50. Bitch, please. Foi péssimo. Foda-se, cuidado com estas merdas. Mano, eles vieram a rushar B, matei 3, não pude fazer mais. Tirei uns 5 assim de novo. Mano. Toma. Olha o que eu comprei. Let's have at it, mate. Eu fui lá soltar, já estava os gajos em cima de mim. Eu vou lá de noite. Throwing flashbang. Olha que herói. Tá um meio dado. Que é? Flashada, mano. Todos flashada. 24 trilho. Tá outro. Tá site. Um palace, um site e um rampa. Olha aí, nice. Fala, socorro. Ninja. Flame pra ninja. Picaca, pra picaca. Ai, tá zoado. Mete flame no ninja. Ixi, fodeu. Palas, palas é a criação. Tem que ir, deve ter. Se mata o gajo, mano. Não mata. Mas tinhas tempo para matar, ele estava à tua frente, mano. Tinhas tempo para depois fusar, caralho. Tempo, não estavas a ver as chinadas. Matavas, logo defusavas, mano. É isso que tens que aprender, de resto, fizeste bem, mano. Quero puxar. Yeah, puxei em todos, sei lá. Todos não, alguém tem para ver. Let's go! Eu vou. Fica um no ver, não. Fica o Coca. Ah, vamos fechar, então. Para os palos, se os projam lá. Oh my god. Ixi, não era pra quem? É ver a Coca. Yep. Foda-se, sai. É, eles vinharam. Acho que me quero. É, cuidado, mesmo. Pega. 3 mil. Não recuem, não piquem, não os piquem. Tá uma short, Coca. No já short. Yeah, eu já tô no short. Coca no short. Calma. Tu choro. Apanho-me armas. Estou a ver. Está aqui, Jim. Está aqui, está aqui. Alguém tem arma aí para mim? Pelo menos que eu estou a ouvir, tenho certeza. Vou-te flashar, olha aí. Pareceu que eu meteste naquele cantinho. Temos que arriscar. 3 A, 1 mídia de corzinha. Eu vim com um drop, só chegou. Leva coisa. Não ia dropar, não. Coca, não passa já. Leva spam, ok. Se precisar de jogo. Vou meter fire. Cuidado, pode ser rush. Rush só um hold aqui. Tá aqui, vai. Está lá no palo essa bomba. Vamos meter smoke. Estou 8. Vai lá, já aguenta, não mais picar. Calma.
pá, vou ajudar o Cocker, saí do meio, cuidado do meio. Veja nada, veja nada. Tem? Bem? Tá, tá, rampa, rampa, rampa. Eu fechei, fechei. Vazou, já. Vou para o meio outra vez. A bomba? Não está aqui. Estava no pause. Só que não. Eu vou ter. Eu quero. Está a esperar que vocês piquem, não quero. E um 16-14 é que era bom, mano. Já não perdeu. Ah, Cocan, drop aí. Toma aqui, toma aqui. Vem. Bora. Cocan, compra a spawn. Bora lá, mano, só uma coisa. Tem flame? Não, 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 aqui no meio a fazer scope. Roda B. É B. Desse cara, velho. Oito. Toma o carro. Deploying flashbang. Tá lá a bomba, tá um pedra. Pedra e carro. Tá bom, calma, calma. Pedra, carro. Tá à beira da kitchen, não tá à beira da kitchen, não é aí, Ventura. Esta puta falou muito. Olha, até saiu do jogo aquele. O Cocan, viste? Falam muito, jogam pouco. Olha, uma Red Quartz. Mas espero que tenham gostado deste vídeo. Agora vão falam. Agora não falam, filha esta puta. Espero que gostado deste vídeo. Não esqueça de deixar o like. Até o próximo vídeo. Beijinhos. Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my god, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I've been the coast's greatest blessing.